Caraca, eu não vou mentir, mano. Eu tô com saudade, eu sei que vocês também. Bom, pra quem não sabe, esse aqui era o quartinho da nossa última funcionária, a Turca. Ela trabalhou com a gente desde o início, desde quando a gente se mudou aqui pra essa casa, ela tava com a gente. Só que hoje chegou, infelizmente, o dia que a gente vai levar todas as coisinhas dela lá pra casa dela. A televisãozinha que ela ganhou, tem essas coisas aqui também, as roupas e tudo mais. E eu sei, pessoal, eu sei que vocês estão com saudade dela, mano. Eu sei porque eu também tô. Vocês têm comentado pra caramba, mano, que tô com saudade dela, pedindo pra ela voltar. Mas, gente, não dá. Infelizmente, não dá. Pra quem não sabe, a Turca é nossa última funcionária. Ela tá desde sempre com a gente e tudo mais. Só que, infelizmente, nos últimos dias, ela teve que ir resolver algumas coisas pessoais da vida dela e ela não tava tempo pra trabalhar, tá ligado? Então, infelizmente, não deu, velho. Não deu pra continuar trabalhando com a gente. Só que hoje, a gente tava com muita saudade dela. A gente ia mandar todas as coisinhas dela pra um caminhãozinho, um Uber, alguma coisa. Mas não. A gente decidiu pegar nosso carro mesmo. A gente vai colocar todas as coisinhas dela e levar pra ela pessoalmente, pra gente poder matar a saudade, velho. Não tem como negar, a Turca era uma pessoa muito querida, maravilhosa, trabalhava super bem, só que infelizmente não deu certo, velho. Não deu certo a gente continuar trabalhando junto. Mas vocês estão ligados, velho, a saudade fica, a gente sente falta, mano. Quando uma funcionária, uma empregada mora com a gente, ela acaba virando, querendo ou não, uma pessoa da família. Até porque ela tá todos os dias com a gente, escuta tudo que a gente fala e vive com a gente, almoça com a gente, faz tudo com a gente. Então acaba virando uma pessoa da família. A gente sente falta, é normal, mas infelizmente não deu mais. Tá com saudade ou não? Seja sincera. Ah, tá. Saudadinha da Turquinha, né? Certeza, né? A gente gosta muito da Turca. Sim. Velha, se liga, gente. Essa aqui é a TVzinha que ela achou aqui no condomínio, é isso? É. Caraca, ela pediu pra gente levar pra ela que ela achou aqui no condomínio. Mas enfim, não era muita coisa que ela tava aqui em casa, não. Não, era algumas coisas, porque ela ficava só dia de semana, né? Aham. Uhum. Ela vinha na segunda e na sexta já ia embora. Então ela trazia as coisas que ela ficava aqui em casa só. Só um pouquinho de coisa, TVzinha. Ah, tem um vaso também dela, tem, né? Tem que pegar o vaso dela. Né? Pois é, gente, ela acabou achando algumas coisas aqui no nosso condomínio, tipo, que o pessoal descartava e ela sempre levava, velho. Veja que dó, mano, que triste. Tipo, é uma realidade triste, tá ligado? Tipo, ela tava precisando de um vaso pra casa dela e um vizinho aqui do nosso condomínio jogou o vaso e ela foi lá e pegou pra levar pra casa, tá ligado? Enfim, triste. Triste, mas é a vida que faz parte. Aí, pessoal, prontinho. Estamos a caminho já, chegando em 18 minutos. Estamos bem perto, né, Paty? Matar a saudade da Turca. Verdade. O pessoal tá perguntando, levar as coisas dela e tudo mais. E é isso, pessoal. A gente já tá chegando lá. Se você não viu ou não conhece a casa da Turca, você vai conhecer hoje. Pra quem tá perdido, a Turca era a nossa última funcionária. A gente tá indo levar ela pra ela as coisas que ela deixou lá em casa, as roupas, porque ela morava lá e tal. E a gente vai se despedir também. Veremos. Vai que possa ser um momento emocionante, não sei. Mas enfim, a gente tá com saudade, velho. Vambora. Estamos chegando aqui na casinha da Turca, bem apertadinho pra chegar aqui. Ó, a família da Turca ali, ela falou que pode ir. Opa, tá rolando uma venda de coisas ali. Pode rir. É isso aí. Boa, chegamos. Chegamos aqui na casinha da Turca. Essa aqui é a casinha que ela tava construindo, né? Uhum. Tá, vamos lá então. Olá. Olá. Tudo bom? Na verdade, Paty, o certo era a gente ter entrado de ré, né? É verdade. Pois é. Tem como deixar do outro lado? Não. Lá por cima? Não, por baixo. Ah, por baixo lá é mais fácil? É mais fácil, porque daí aqui passa bastante carro e vai atrapalhar, né? Ah, pode ser então, né? Não, se quiser deixar aí também. Oi, Turquinha! Vocês que vêem, né? Você quer deixar aqui mesmo ou não? Pode ser. Vamos ver se é rapidinho. Tá, então tá. Oi, a família linda! Trouxe álcool? Não vem? Não precisa de álcool. Tudo bem, Turca? Como é que você tá? A minha mãe pegou, Turca. Emagreceu? Emagreci. Verdade. Oi, tá. Também, né, Jô? Também ficou sem comer lá, né? E aí, como é que estão as coisas? Tão bem. Tão bem? Casinha tá... Como é que vamos tá o andamento? Vamos pra lá pra ver. Vamos tirando, não quer tirar? É, você quer tirar as coisas primeiro? Vamos tirar as coisas, então. A TVzinha tá ali por baixo. TV tá lá dentro. Vamos ajudar a levar. Quando a gente veio aqui não tinha nem o telhado, né? Aham. Com as tomadas e tudo. Tá show de agora bola. Só falta a janela. Aham. Uhum. E essas coisas que você vai colocar na casa? Ah, esse... Legal. Licença. Aqui o que mais ser criança, pô. Ah, não. Aqui tem bastante. Família grande. Ai. Meu irmão tá dentro. Ô, Mim.
João. Oi, Minha, tudo bem? Como é que você tá? Prazer, tudo bem, querido? Só assistindo uma televisãozinha? Cobra a cabeça que tem muito fio na orelha. A gente tá com a touca de perto. Aqui que eu moro. É, isso aí. Ontem não tinha água, João, nem pra tomar. Você acredita que lá em casa ficou mais de um dia sem luz? E aqui sem água, meu. Sem água, sem água, sem água. Sem luz, não podemos assistir, tomar banho, nada, porque deu uma chuvão aqui em Curitiba muito forte. Tá, você é o? Jean. Enzo. Aquela ali é Maria Eduarda. Jean, Enzo e Maria Eduarda. Aquela é a? É a rainha da vó. Tinha mais coisa aí da parte. Tem roupa. Eu acho que a tua filha trouxe a TV. Aqui. A TV já trouxe, já. Pega lá então. O quê? Pegar o quê? Tá, eu pego lá. Pega lá, a vamos. Bolsa da mãe. Sim, hoje tá, não tinha nem pra escovar os dentes, menina. Tá, pai. Meu Jesus Cristo. A gente que ficou sem luz, né, Paty? Ficamos sem luz. Não tinha água no banheiro. Ficamos sem luz lá. Meu Deus do céu. Não deu nem pra tomar. Tinha que tomar cara. E choveu bastante aqui ou não? Ventão? Oi, tio. Mas não caiu nada, hein? Dá medo, né? A casa da minha irmã lá na Praia de Leste, descobri. Já tinha passado. Lá no condomínio caiu a árvore, tava louco, coisa lá. Foi feio, foi feio. Então tá, vamos acertando, eu vou lá pegar a bolsa da minha mãe. Também a gente veio trazer o acerto, né, do tempo que ela trabalhou com a gente e tudo mais, enfim. Aí, a Joana. Oi. Olá, tudo bem? Qual é o seu nome, mocinha? Tudo bem, Daphne? Você é a? Fátima. Tudo bem? E essa moça linda aí? Nathalie? E esse é o que Renan. Linda. E o Renan. Olha, é bastante criança aqui nessa casa, né? Deve ser uma diversão. Brincam bastante. É. É? Nós curte muito. Ah, é? Que legal. Fico feliz. Então tá, deixa eu pegar aqui a bolsa da minha mãe aqui dentro do carro. Porque aqui dentro da bolsa da minha mãe tá o acerto da Turca, né? Como eu falei pra vocês, ela trabalhou com a gente há um tempo, certo? Então foram 5 meses, a gente tem que pagar pra ela o 13º dela, a gente tem que pagar as férias e também o acerto. E isso deu uma quantia boa pra Turca. Fico feliz de poder, enfim, ajudar, né? Acho que deu R$1.700 de acerto pra ela, fora o salário dela no mês. Então... vai dar uma boa ajuda pra ela. Aí, beleza. Prazer, João. Prazer, viu? Prazer te conhecer. Nós curti muito a você. Muito obrigado. Passa o dia. Ah, é? Que legal, um prazer. A senhora mora onde? Do ladinho ali. Pra lá? É. Legal. Aquela casinha ali. Prazer te conhecer, viu? Pelo jeito, a vizinhança conhece a gente aqui. Todo mundo conhece, Turca, por causa de você? Aham. Você é famosa aqui da vizinhança, né, Turquinha? E você tirou foto já com o pessoal daqui? Ou alguém já pediu pra tirar foto? Ainda não? Ainda não. Não? Tudo assinadinho. Show, top. Vamos botar? Vamos. Oi. 2, 3. Tudo material de vocês. Quê? Tudo material. 6. Oh, mas deu um acertinho bom. Janela. 9. Guardasse dinheiro. Esconder. No bolso aqui, ninguém pegar. E logo, logo, você vai se mudar pra tua casinha. Graças a Deus. Ó, seguinte, vamos fazer um combinado. Então, quando você se mudar pra casinha, vai ter que convidar a gente pra fazer uma janta. Pode ser? Claro, pode vir. Fechado. Se a gente quiser vir aqui, pode vir também. Tu que nós vamos gravar com você, pode vir. Beleza, tá combinado, bom. Então. É porque o pessoal sente falta. Que eu, né? Sim, o pessoal sente falta de você. A gente também sente, né? Mas aí, como é que estão suportando o frio? Tá difícil, né? Caraca. Meu Deus. Tá muito frio, né? Tá. Nossa senhora. Parece que tá mais frio do que... É que aqui é por causa das cabas. E pega um vento daqui, né, Turca? Porque aqui... E aquela casinha ali vai ser gelada, porque não bate sol, né? Uhum. Eu falei, não quer que desmanche essa. Vai desmanchar essa casa? Ele não quer que desmanche. Ah, então. Fica aqui, eu vou botar. Cada um fica no seu canto, é, né? Bom, gente, prontinho, velho, já estou em casa. Bom, vocês viram, né, mano? Tá tudo certo, tá tudo bem, a Turca tá bem, graças a Deus. Ela tem um carinho enorme pela gente, a gente também tem um carinho enorme por ela. E, bom, infelizmente as coisas não deram certo, a gente gostava muito dela, também acredito que gostava muito de trabalhar aqui. Só que, como eu falei pra vocês, ela teve alguns problemas pessoais e teve que deixar de trabalhar com a gente pra conseguir resolver. Isso porque ela morava muito longe da casa dela, tá ligado? Ela meio que, tipo assim, mora 1 hora daqui, então ela vinha pra cá, dormia aqui em casa.
casa e não tinha meio que tempo pra cuidar da família, porque ela ficava a semana toda aqui na nossa casa, tá ligado? Aí chegava sábado e domingo que ela tinha que limpar a casa, resolver as coisas da vida dela, ainda tinha os problemas pessoais e, enfim, isso fez com que ela começasse a faltar um pouco a trabalhar. E aconteceu o que aconteceu. Mas, gente, tá tudo bem, a gente gosta muito dela. Se vocês quiserem, é claro, a gente pode continuar fazendo a Pitica Turca sem problema. Obviamente, a gente vai visitar ela, até porque a gente queria um carinho enorme por ela. E é isso, pessoal, de verdade. Muito obrigado a todo mundo que acompanhou esse vídeo até o final. Espero que vocês tenham curtido. Eu sei que vocês estavam curiosos pra saber o que tava rolando com a Turca, mas agora vocês estão sabendo, é isso. Tamo junto. Obrigado a todo mundo que assistiu esse vídeo até o final. A gente se vê amanhã. Valeu, falou e até mais, gente. Tchau.